Na declaração do Sr. Primeiro-Ministro aconteceu também aquilo que era expectável, que é o discurso da dramatização e da vitimização, e nós vamos agora ouvir nos próximos tempos José Sócrates nesse registro até à exaustão, procurando convencer os portugueses de que as políticas que estava a defender eram absolutamente inevitáveis. E aquilo que é preciso dizer aos portugueses é que não há inevitabilidade nisto. Há alternativa, e essas alternativas foram apresentadas hoje. Os Verdes apresentaram as suas através do seu projeto de resolução. Eu não tenho dúvidas de uma coisa: aquilo que motivou os diferentes grupos parlamentares a votar contra o PEC foram seguramente razões diferentes. Aquilo que levou os Verdes a votar contra este PEC está associado àquilo que aconteceu em Portugal, no passado dia 19 e no passado dia 12. Ou seja, é este sentimento generalizado dos portugueses de que não dá para aguentar mais e que é preciso um rumo político diferente que promova a qualidade de vida, que promova o poder de compra para que as pessoas possam gerar, ser agentes da dinamização da nossa economia, que inverta o rumo deste país. PSD e CDS, eu não tenho dúvidas de uma coisa, daquilo que já ouvi e daquilo que tenho ouvido nos últimos dias, estão numa corrida absoluta ao poder. Aquilo que os Verdes e para que os Verdes querem contribuir é para uma maioria de esquerda em Portugal. É, declarou.